destruction of super criminals ever, the minimum objective must be the entire world. And here are the dastardly villains. The Catwoman. And you're going to see the perfect crime when I get Batman in my claws. The Riddler. Question. Who's going to make the feathers fly and knock Batman and Robin out of the sky? 1960s o sucesso de Batman de Tim Burton no cinema fez renascer o interesse dos fãs pela antiga dupla dinâmica. Centenas de pessoas estavam a postos para rever os inesquecíveis César Romero, o Coringa. Julie Newmar, a Mulher Gato. Julie Newmar, as Catwoman. Burgess Meredith, o Penguin. Meredith, as the Penguin. E Porto Alto Robin. Muita intimidade. Esses fãs que nasceram na época do seriado na década de 60 se aglomeravam horas para ver o famoso Batmóvel apertar mãos das estrelas e pegar autógrafos. PH diretamente de Gotham City para o Top TV.